Oi, Jenny, tudo bem? Legal. Estão ouvindo aí? Bacana? Quero fazer um vídeo hoje aqui falando sobre o Amazonas e eu vou tentar ser bem rápido porque eu, eu, hoje eu estou aqui em São Paulo e tem surgido muitas perguntas sobre o que está acontecendo na Amazônia, tá? Então tem muitas informações erradas e muitas pessoas que aprenderam de uma maneira errada também sobre o Amazonas. Então eu vou começar a falar aqui sobre o que é a Amazônia e o que é o Amazonas. Eu sou do Amazonas, tá? O Amazonas ele tem a maior parte da floresta, maior parte da floresta da rainforest, da Rain do mundo, a Amazonas tem 1 milhão e 700 mil quilômetros quadrados. Toda a Amazônia, toda a floresta amazônica, ela tem um pouco mais de 5 milhões de quilômetros quadrados. Toda a Amazônia inclui a Amazônia Internacional, que são os países como Bolívia, Colômbia, Peru. Venezuela, Guianas francesas, Guiana inglesa, Suriname. Então, todos esses países aí faz parte também da Amazônia. Só para a gente entender quando a gente fala sobre a Amazônia, sobre a floresta, que tanto estão falando agora. É, no Brasil, nós temos a maior parte. Tá? Nós Temos Roraima, um estado bem pequeno. O Pará, Mato Grosso, Acre, Amapá, Tocantins. Uma parte do, de, do Mato Grosso, Rondônia. E todos esses estados aí, eles estão bem destruídos. A parte da floresta amazônica está bem destruída. Já há muito tempo. A parte mais preservada da floresta é o Amazonas. É o estado do Amazonas. É a parte mais preservada. E por que, que ela é preservada? Então tem tem muitas perguntas aí, muitas dúvidas. Por que, que ela é preservada? Porque é assim, ó. Aí vocês vão entender o, o que está que ocorrendo hoje sobre a, as queimadas. Por que, que o Amazonas tem a parte da floresta mais preservada? Porque a água do Rio Amazonas ela sobe. É uma explicação que nós damos lá, todos os guias do do, do Amazonas, nossa explicação para os os turistas que vão lá visitar... Que é importante saber mais ou menos... Como é que, que o rio reage... Lá no Amazonas... Ele sobe... De janeiro... Até junho... Cerca de 12 a 15 metros... 12 a 15 metros... Nesses seis meses... Nesse período de 6 meses... Final de dezembro até... Até junho... Sabe o que é 12 a 15 metros de água... É muita água 12 a 15 metros de água Quando a água sobe Ela inunda uma parte da floresta amazônica Ela inunda uma parte da floresta amazônica E fertiliza a terra Então Depois desses seis meses Da água subindo A água vai baixar então, A partir de julho Agora a água tá baixando tá? Julho vai baixando E ela baixa mais ou menos 10 a 20 centímetros Por dia 10 a 20 centímetros por dia. É muita água. Gente, é muita água. 10 a 20 centímetros por dia. Às vezes até mais. Tá? E ela vai baixar até meados de dezembro. E isso tudo também, junto. junto todos esses, esses seis meses aí, equivale a mais ou menos 12 a 15 metros de água baixando. Quando ela baixa, ela deixa a terra bastante rica. Deixa bastante fertiliza a terra e os caboclos, os nativos, eles usam para plantar, especialmente ah, plantações pequenas, plantações pequenas, melancia, maracujá, mandioca, etc. etc. Agora são poucos agricultores, tá? Porque o Amazonas é muito rico, devido a essa água subir e, e, e baixar. A Terra é muito rica e tem muitas árvores frutíferas lá. Então o caboclo, lá, o nativo, ele não precisa realmente plantar. Tá? Ele não precisa plantar, porque ele vai dentro da floresta e ele vai retirar da floresta tudo que ele precisa, tudo que a família dele precisa. O açaí, ah, no sul, eu moro aqui em São Paulo e o pessoal só conhece o açaí. Tá? O açaí, ele é muito importante e ele substitui o leite. Todas as vitaminas que você encontra no leite, cálcio, a vitamina B, etc., você vai encontrar no açaí. O açaí que conhece um pouco mais de 10 anos, com essa febre do açaí, no Rio de Janeiro, em São Paulo, depois foi para a Europa, nós já conhecemos há bastante tempo. Porque nós não temos muito gado, nós não temos muito gado no Amazonas. Porque com essa subida e, e esse nível da água subindo e descendo, lá seis meses sobe, seis meses desce. Onde é que você vai colocar o gado? Onde é que você vai colocar o gado? Você não tem onde colocar o gado. O gado fica muito difícil de você manusear lá, colocar, tirar. Então não tem não tem leite. Então as crianças lá, quando eu era pequeno, eu tomava chá. Chá de todos os tipos. E o açaí, a partir de seis meses, ele vai nutrir a criança lá com todas as vitaminas que ele precisa, porque não tem leite. Não tem leite. Então. A... Outras frutas também substituem o que você precisa. O, a castanha, você acha castanha no mato, castanha, castanha brasileira, você acha no, na floresta. Você acha tudo que você precisa na floresta. Você vai caçar, você não precisa ter gado também para você ter carne, porque você, você vai caçar, você caça capivara, você caça anta, você caça vários animais. Então você não precisa realmente fazer plantação ou você ter gado. Não é só precisar, também é o costume. O caboclo ele não é acostumado, o índio ele não é acostumado e o, o, esse essa, esse conhecimento de criação chegou com os europeus no século XVII. O século XVII chegou. Então é muito, é muito novo isso para o pessoal da Amazonas tá? E então o que que está acontecendo hoje? O que está acontecendo hoje com as queimadas? Isso é, isso é importante que o, que o mundo inteiro está vendo isso aí, estão de olho lá na Amazônia, mas isso já acontece há muito tempo muito mais do que eles imaginam. Né? Nós calculamos aí um pouco mais de mil anos, talvez, 1500 anos porque são plantações pequenas, são monoculturas monoculturas. Como eu acabei de falar para vocês. O, o índio, o caboclo, ele não precisa plantar. O índio, especialmente, ele só planta mandioca. É a mandioca que vai dar o sustento para ele, a base alimentar. A base alimentar, o que ele precisa com a mandioca? Ele faz a farinha, ele faz a farinha de mandioca, ele faz a farinha de tapioca, ele retira o, o suco do tucupi, ele faz o beiju, ele faz o pé de moleque. Então, ele faz diversos tipos de pratos aí, sem, sem necessidade de plantar outra coisa. Ele não planta. Mais do que isso. Só que ele precisa levar aquela roça dele, que é a plantação da mandioca, a cada dois anos, a cada dois, um pouco mais de dois anos, ele muda. Ele muda aqui. Quando ele muda, ele vai tocar o fogo ali, especialmente nesta época. O pessoal do Amazonas sabe muito bem isso, que é a época de agosto e setembro. Então, essa época agora vai ter mais queimada. Tá, vai ter mais queimadas... Eu estava falando aqui para o pessoal... Em São Paulo... Eles acharam assim... Que eu estava inventando os números até... Como é que você tira números... Mas eu calculei... Calculei junto com o Impa... Que a gente... Eu trabalho há 30... Um pouco mais de 30 anos... Levando os biólogos... Levando os cientistas... Para... Fazer as pesquisas dele... Na floresta... E a gente calcula mais ou menos assim... No, 92%... por é, 92% dessas queimadas... São queimadas pequenas... Tá... Fazendo a, a plantação de mandioca ali mesmo. Recentemente eu tive dois, dois meses, eu fiquei, eu fiquei é, lá na Amazonas, fiquei no mês de junho e julho, fiquei lá um pouco, um pouco de agosto, no junho não julho, agosto e não vi queimada. Vi uma queimada em dois meses, que é justamente sobre isso. a Queimada no quintal do, do caboclo ali para fazer aquela plantação de mandioca. Ele, ele vai fertilizar a terra é um costume como ele, milenar, é um costume milenar. E é muito irrisório isso aí, é irrisório. Ah, 2%, nós digamos assim, 2% são acidentes, acidentes, e os outros 4%, nós esperamos que sejam irrelevantes, mas são aquelas empresas, são, são fazendas que não, não são tanta coisa assim, que são criminosos, que são criminosos, mas não, que não vale todo esse alarde hoje mas o que vale esse alarde aí essa toda essa essa polêmica que estão girando sobre isso as queimadas não são tão perigosas quanto a exploração a exploração do subsolo a exploração do subsolo a gente vai ver isso aqui que é interessante porque o quando a gente começa a falar política o presidente estava falando das ONGs ali que ele mencionou que estavam tocando fogo e é interessante porque as ONGs são importantes aqui. A gente. Não, aqui, eu estou em São Paulo, mas estou falando que a minha cabeça tá lá no Amazonas tá lá com o com, com, com meu pessoal todo. Mas é importante, eu trabalho há mais de 30 anos e eu vou contar uma história bem rápida para vocês. Há 25 anos, eu estava com uma turma de, de, de tradutores. Estava o Piro, um grande amigo meu. Estava o Paulo e outros, e outros tradutores. Nós estávamos com uma ONG que eles iam fazer um, um trabalho muito bonito. Oi, Diane, tudo bem? Estavam fazendo um trabalho muito bonito que era, gente, americanos. Olha como isso, um trabalho maravilhoso. Eles estavam indo na. Nós viajamos dois dias de barco até. Um pequeno vilarejo perto de é, Pará, no Pará, no interior do Pará, ali perto de Santarém, no Rio Tocantins. E nós fomos com os médicos, cirurgiões, oftalmologistas. Eles foram tirar... foram fazer cirurgia de cataratas. Cirurgia de cataratas em pescadores, tá? especialmente em pescadores, porque os pescadores... Lá do Amazonas, eles tem uma época do. quando, a época, quando o rio está muito cheio, eles ficam o dia inteiro numa, numa plataforma que eles chamam de espera. E eles ficam aguardando o, o cardume de peixe vir e o olho dele fica grudado ali na água, ele fica olhando para a água o tempo inteiro. Então o sol bate, o reflexo vem e com menos de 30 anos de, de trabalho lá. É, Vai, eles chamam de carne crescida, a carne crescida é, é a catarata, né? Ficam com a carne, ficam cegos. Então jovens com um pouco mais de com 40 anos, 50 anos, estão cegos em catarata. Então esse pessoal foi lá fazer essa cirurgia neles, uma cirurgia muito delicada, mas nós tivemos muito sucesso. Foi um trabalho muito bonito. Agora abre-se um parênteses aí e vamos te falar para vocês um detalhe. De repente nós estávamos lá, estávamos todo o pessoal dentro da água, e veio um do, dos... do pessoal da, do, do grupo, tirou uma, a, um, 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 um saquinho com água. Um saco pequeno com água. Tá? Um saco pequeno com água. Ele disse, por que, que ele está tirando aquela água? Por que, que ele está tirando aquela água ali? Depois era um saco com zip e guardou aquela água. A gente ficou assim e Cara, é muito estranho porque tirar um tirar uma água ali um, e é um, um rio para quem conhece aquela região ali perto daquela região de Santarém é um rio muito rico em bauxita e outros minérios também. Tá, o que a gente vai fazer? Nós falamos lá, mas não, não dá para você imaginar o que, que é e voltamos. Isso foi há um pouco mais de 20 anos atrás e eu nem imaginava em para São Paulo. E hoje eu, eu cheguei aqui em 99. Então isso aconteceu há 27 anos atrás, 28 anos atrás, quando ele pegou essa, esse exemplar d'água lá na região de, de, de... Perto de Santarém. Perto de Santarém, foi nessa vila que nós estávamos lá fazendo com essa ONG. Bom, 10 anos atrás eu estava fazendo uma... uma fui fazer uma... Fui convidado para fazer uma visita técnica em 2010. Com estudantes da, estudantes da faculdade de Winston Estados Unidos E nós fomos exatamente para esse local Onde eu estive há um pouco mais de 25 anos atrás E membros dessa ONG estavam tirando água ali Mas vejam bem, eles foram fazer um serviço ali Bom, que jamais eu, Seria muito difícil outro grupo ir lá fazer esse serviço Fazer uma cirurgia de catarata nos pescadores Estavam um cego lá então, dez anos atrás eu fui lá novamente. E o que o que eu vi? O que foi que eu vi? Lá perto de Santarém, há 4 horas de lá, exatamente no local onde eu estive há 25 anos atrás, uma grande, imensa mineradora. Uma imensa mineradora estava lá. Eu achei incrível. É a cidade, uma cidade muito pequena, se não me engano, é Pauini. Pau e foram, foram falar a história dessa mineradora. Ela, ela chegou lá, uma cidade muito pequena, com 5 mil habitantes, e em menos de um ano juntou 50 mil pessoas. Em menos de um ano juntou 50 mil pessoas. Gente. Então vocês imaginam que é menos de um ano você está lá com 5 mil pessoas morando naquela cidade, menos de 5 mil pessoas, e de repente em menos de um ano juntar quantas vezes? 50 mil. 50 mil pessoas? 45 mil pessoas a mais? Entendeu? O impacto que isso tem na floresta, mas o impacto não é tão grande quanto que nós vimos. Quem já, quem já foi numa, numa escavação de minério, essa, essa região muito rica em Bauchi... e outros minérios também, até Inóbio... de nobre aquele minério lá, quem souber aí, coloca escreve aí, inóbio que é feito para fazer foguetes, para foguetes. É muito rica essa região, é muito rica. Eu nunca imaginei, assim, nós ver aquilo que eu vi. Uma destruição tão grande. Eu a primeira vez que eu saí do Amazonas foi em 89. Eu tinha 20, 21 anos, 21 anos quando eu fui para a região do Nordeste. E quando a gente navega... Eu sempre viajei bastante pelo Rio Amazonas... A gente vê floresta e água... Floresta e água... Água e floresta... Água e floresta... E... A primeira vez que eu saí do Amazonas... Foi para a região do Nordeste... Quando eu vi aquele cerrado ali... Aquele sertão... Dá uma tristeza na gente... Porque... Para quem é do Amazonas e sabe o que é a floresta... E vê aquele descampado assim... Tá, poxa, aquele, aquilo também era floresta... Então... Então quando eu vi aquilo lá nessa cidade, dá vontade de chorar, porque eram caminhões com o pneu tinha mais de 2 metros de altura. A profundidade lá era mais de 15 metros dentro da floresta, aquela coisa enorme. Já tinha, já tinha acabado, a floresta já tinha acabado ali, eles estavam só perfurando mais e mais para tirar o... extrair o minério. E aí... Eles foram levar os estudantes, né, eram CEOs, eles foram levar os estudantes para ver o que eles estavam preservando, o que eles estavam preservando na, na, na comunidade, né, que, que, que era a comunidade de 5 mil pessoas. E eles eles foram levar a gente, levaram num córrego, que disseram que aqui é a cabeceira do rio, num córrego muito estreito, que não dava um metro telado com umas telas do, do, do lado é, um pouco mais de 50 metros de tela algo insignificante e aí disseram que aquilo ali era preservação que eles tinham feito os estudantes olharam para mim né e aí perguntaram Josafá o que você o que você acha de tudo isso aí Eu disse olha eu o que eu acho agora é, é que é a mesma coisa que vocês acham. Isso aqui não tem nada não, não tem nada a ver com o que eles estão fazendo lá do outro lado. Eles estão destruindo tudo. Eu quando tinha 10 anos na minha quarta série, eu aprendi que quando você começa a furar um poço, do, do jeito que eles estão furando ali, eles vão estão acabando com tudo. Todos os veios de água daquele rio estão sendo contaminados mas isso eu não aprendi agora eu aprendi quando eu tinha 10 anos então qualquer leigo sabe disso qualquer leigo sabe disso não é agora então eu imaginei isso há 10 anos quando eu fui lá eu imaginei assim o que vai acontecer aqui vai acontecer que em pouco tempo eles vão contaminar toda essa água toda essa água aqui então que for Dá um Google aí e vocês vão dar uma olhada o que está que acontecendo hoje, hoje, ao redor de, de Santarém, aquela é das praias bonitas lá, lá de Tocantins, o Rio Tocantins. É isso. E é muito forte o que está acontecendo. Então, mais uma vez, não são só as queimadas. Aliás, nem, nem são as queimadas o, o grande problema. é O grande problema é isso aí, e quando nós falamos de ONG Também é isso, tá? Uma outra história de ONG também Tá? Estou falando para vocês que eu gosto de ONG A ONG, ela colabora muito, tá? Mas tem todo esse, esse Behind the scenes aí Por trás Do, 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 do cenário que acontece também Tá? Eu estava visitando uma outra comunidade lá Na beira do Rio Negro E Na comunidade são Comunidade bem humilde, são casas de madeira. Nós dizemos que os, os amazonenses, os nativos, eles são os milionários, milionários sem dinheiro. Porque a gente chama de mil, são milionários porque eles têm tudo o que precisam. É, pode não ter dinheiro, mas tem um tucunaré fresquinho todo dia. Tem suco de açaí, tem castanha do Pará. Tem o que eles precisam para se alimentar todos os dias: carne fresca, frutas, água abundante e um ar puro. Então, é tudo o que eles precisam. Então, quando eu cheguei lá, nessa comunidade bem humilde, eu vi uma grama, um gramado bem cortado, bem diferente aquela grama miúda de campo de futebol e uma igreja evangélica. Tá bom acho achei interessante e fomos lá visitar e de por trás da igreja eu disseram assim que foi construir isso? ah foi uma ong que veio aqui um, um grupo de estrangeiros vieram aqui construíram é, deixaram pastor depois eles ensinaram outro a palavra e ficou outro também lá e legal isso foi serviço de ong e é muito bonito isso porque ensinar a palavra colocar o pessoal todo mundo atualizado com, com o que acontece por fora também e é realmente é triste é bom que a gente conheça é bom é, então a informação é muito importante para a gente poder falar para gente só, só não falar assim olha fizeram isso ou não estão fazendo aquilo então é, é bom que, que a gente conheça e eu posso falar com muita propriedade porque eu sou filho do Amazonas vejam bem do Amazonas tá? Mas eu conheço bastante a Amazônia inteira também. E... E aí lá atrás, dessa igreja, no, no, no quintal, tinha um... Tinha um buraco. Um buraco bem fundo. E aí eu olhei pro buraco, tinha é mais ou menos, acho que uns... Não sei, uns 20 metros. bem fundo. esse disse, que buraco é esse aí? Ah, não, 20 metros não, mas acho, era, era bem fundo. É... Isso aí, eles abriram para fazer uma fossa. Ah, tá bom, uma fossa. E quando eu vi, a mais 4 metros, 5 metros, tinha outro buraco. E eles, e esse outro buraco? É, mas era para a mesma coisa. Abriram para fazer uma fossa. E eu fui contando, tinha mais ou menos uns 6 buracos, gente. Uns 6 buracos para fazer fossa ali. seis ou oito buracos. Então aquilo não era para fazer fossa. Aquilo não era para fazer fossa eles pegaram saíram de lá eu digo e aí o que que eles fizeram ah eles saíram daqui e, e foram lá para outra para outra comunidade chegaram lá fizeram outra igreja cavaram um bocado de buraco também cavaram bastante buraco então por trás dessa benevolência que eles fazem sempre tem algo infelizmente posso dizer que sempre algumas vão e fazem só a benevolência mesmo mas querem extrair alguma coisa né é, é bem delicado isso. Eu não queria acreditar nisso, não queria acreditar, mas eu tenho essa, essa história para contar para vocês, uma história diferente. Então eu estava conversando com, com um amigo meu Marco Lima, que trabalha também no Amazon direto com, com índios e disse, Marco, fala aí com teus amigos agora aí, porque com os meus das tribos que eu trabalho eu já sei o que que eles pensam e fala com com os teus aí, o que, que, eles, que eles acham também. Ele estava no Mato Grosso e aí ele falou para mim: Olha, ele será assim, não só sobre as queimadas, né? As queimadas que, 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 que nós estamos vendo hoje aqui em São Paulo, no Rio de Janeiro, na Europa toda, estão falando sobre as queimadas, mas o que eles falam é da destruição, né? Da destruição e de pegar essa. Essa ingenuidade dos nativos, essa ingenuidade das pessoas que moram lá e que não imaginam que no quintal deles tem um poço de, de, de minério, porque o que eles querem é só viver na natureza, nada mais que isso. E a pessoa vai lá com segundas intenções para explorar. Então ele falou: olha, eles falaram para mim só que eles vão pagar bem caro. Vão pagar bem caro. Vide as pessoas que estavam fazendo o giral... Né? E outro... Não... É, outro dique também ali para hidrelétrica né? no Amazonas... Então todos esses que estavam envolvidos nos últimos... Grandes... Destrui... Na grande destruição do Rio Amazonas, da floresta, os últimos... Estão todos na cadeia ou estão pagando de alguma forma. E aí o pagamento é muito duro, que a natureza vem. E aí eu me lembrei. Eu me lembrei de, do Ike Batista. É, ele sempre foi meu ídolo. Eu achava ele pô, um cara milionário, o sétimo homem mais rico do mundo, o homem mais rico do, do Brasil. Mas eu fiquei decepcionado, fiquei muito triste, aliás, muito mais triste do que decepcionado. Um, um dia que, que, que eu soube que ele estava construindo o maior porto da América do Sul, não me lembro o nome agora, onde era, no Rio Grande do Sul. E isso ia tirar o alimento de mais ou menos 200 famílias de pescadores 200 famílias de pescadores que viviam aquilo há centenas de anos, né? Eram pescadores. lá pescavam. E ele ia acabar com aquilo. Ele disse, não, mas ele vai, ele vai ter que ter uma solução. Ele não pode tirar de uma hora para outra aquilo. E a resposta dele foi que cada um que ia seguir o seu rumo. Cada um ia seguir o seu rumo. E Lógico, gente, os pescadores lá, humildes, eles não tinham como lutar contra um... O projeto de, do homem. Mais rico do Brasil, do sétimo homem mais rico do mundo, eles não tinham como fazer isso. Era muito dinheiro envolvido, eles não tinham como. Eram humildes. Não dava. Você sabe o que aconteceu. Aí a gente não precisa nem entrar em detalhes. A obra teve que parar, os pescadores continuam lá, e o Ike Batista você sabe como é que tá. Então a natureza ela ela quer, tá? Né? Ela quer que você pague. Se você vai contra ela. É, eu digo sempre quando eu estou com, com meus turistas no Amazonas que eu, eu sempre olho, eu gosto de assistir o filme do Avatar, eu já assisti umas sete vezes, eu já chorei umas dez vezes. Porque ele retrata um bem parecido, bem parecido com o que acontece realmente. É muito delicado. Bom, eu espero que eu tenha esclarecido muitas dúvidas aí de os poucos que estão me, me ouvindo. Quero agradecer a vocês aí por ter esse tempinho. Obrigado, gente. Se alguém tiver alguma pergunta aí, vocês podem mandar para mim. Obrigado, Gianni. Obrigado, Francisco, meu amigo. Grande abraço. Olha aí, Cícero. Valeu. Oh, é engraçado que a, o, tem, tem, tem os, os estrangeiros que estão me contactando e perguntando se está queimando, se na minha tribo queimou lá, se estão tocando fogo na Amazonas. Então, só para a gente saber que Amazonas é diferente da Amazônia. E a gente pode ficar conversando aqui dias e dias que tem muita curiosidade. Então eu quero falar para vocês também que eu tô construindo um estúdio pra gente contar histórias sobre o Amazonas, contar histórias sobre a floresta e acredito que em outubro vai estar pronto. Tá bom? Aí eu quero colocar um, uma história por semana pelo menos aí e voltar na linha. Obrigado, gente. Valeu! Grande abraço para vocês. Amanhã eu vou para Campo do Jordão, levar um pessoal para lá. Uma cidade bacana pra caramba. Em floresta bonita lá, Serra da Mantiqueira. Um abraço para vocês, grande beijo. Tchau.